Ia kinta lorong ronul resensi a fulang oto brutinang ne Movimento Nacional Defende a Constituição RTL oficialmente publica ni existencia ba publiko katek Movimento refere Moris ato Defende a Constituição RTL. Movimento Nacional Defende a Constituição nebe ulu kamutu ko resistensia Nacional Defende Justiça na Constituição ne ia dalang klaran hamosu programa fong maka kontinua luta hodi Defende a Constituição. Presidente Movimento Nacional Defende a Constituição RTL, Cornelio Barros Ateten, Movimento Nacional Defende a Constituição RTL, na fating hamutu ko resistensia Nacional Defende a Justiça no Constituição, mai be iha ida-idak nia programa. Movimento Nacional Defende a Constituição, nebe ulu hamutu ko resistensia Nacional Defende a Justiça no Constituição, mai be iha dalang klaran, resistensia Nacional Defende a Justiça no Constituição, Hamosu fale programa fogo, no anuncia em mídia social eletrônica no jornal Cata. Resistência Nacional Defende a Justiça da Constituição forma ONAM, Steering Committee, atufo apoio máximo para comandante em chefe das Valentim, senhor Carlos Alexandre Guzmão, atu sai presidente da República. Também, a mi forma Movimento Nacional Defende a Constituição, onde continua o programa inicial da BE, por razão em RNDK Hari. Na BE, colheu especificamente com a justiça na violação da Constituição. Laos Hamrik atuçai time sucesso para candidato presidente da República. Na BE, senhora Ângela Freitas anuncia e a televisão GMN-TV, no Jornal Diário Nacional, IA, 16 de outubro de 2020. Por razão, né, a mim, Lubum Botida, Nebe Mai Rossi, Organização Resistência, Hari, Movimento Nacional Defende a Constituição, onde continua a luta, onde defende a Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Com a cartão na assinatura na recolha Tiona e a sede Resistência Nacional Defende Justiça e Constituição, né, senhora Ângela Freitas, no dar porta-voz, minha responsabilidade. O Movimento Nacional Defende a Constituição e a metodologia selo, a tu recolha assinatura, russi povo, tu de princípio na Tiona e a letem, defende a Constituição. Cornelio Barros Ateten, Constituição atu garante Estado Direito Democrático Timor-Leste, no ema Timoroan iha dever no direito, atu cumpri no defende wain hirahetan amiasa no violação. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.